We are here together for a very special night. Tonight we have very special comrades who have come from very far away to ignite with us here the fire of resistance. We are not a defeated people. We lose elections, but we are not a defeated people. Do you agree? In this space, the People's Forum, we are committed to creating a venue for political education, for culture, for media, centered in the struggles of the working class. We are not afraid to say that we are anti-imperialist, that we are anti-capitalist. We are not afraid to say that we stand firmly with the movement of the landless workers of Brazil, the MST. We are not afraid to say that we stand with the Workers' Party of Brazil. We are not afraid to say that we stand with all the forces of resistance that are fighting for democracy today in Brazil. We could not start this evening without emphasizing that this is a space where Haddad is our president. And he is president because he has waged a struggle with our people in Brazil, but also here in New York. Because at the end of the day, as you saw from our banners and our signs and our posters and our flags in this space, we are here not just fighting for Haddad today. We are in a longer and harder battle for democracy, for a people's democracy, and against all the forces of fascism in whatever forms they want to appear that threaten to take away our hard-won rights. Tonight, we welcome you all. We welcome you to this space as our family, as our comrades, as we join with Haddad and Laura to continue this long battle. I'm very happy to have here with us today a very important friend of our people's movements, my friend Andreas, with the Rosa Luxemburg Stiftung, who will also share a few words. Thank you very much, Manolo. Good evening, everybody. I have to apologize. I'm not so fluent in English. I prefer to write down what I want to say. I'm glad to see such a huge interest in our event tonight, and I'm glad and honored to welcome you all in the name of Rosa Luxemburg Stiftung New York office. This event is co-hosted by us and the Jacobin magazine here in the People's Forum. Let me tell you some words about our foundation. Rosa Luxemburg Stiftung is a worldwide operating left foundation based in Berlin, Germany. Our work is dedicated to promoting left thinking, providing civic education, political research, and conducting political research and development of policy development. We are driven by the values of solidarity, democracy, gender equality, social and ecological justice. The internationalism is the backbone of our work. Rosa Luxemburg Stiftung has more than 20 offices all over the world and is operating in more than 80 countries. The New York office is the office for US, Canada, and the United Nations. And I just had the pleasure to take part in the celebrations for the 50th anniversary of our office in Sao Paulo, where a lot of these issues we will talk about tonight were already brought up. As a left German foundation, we are deeply concerned about the rise of the right wing, not only in Germany, but unfortunately in all parts of the world. Developing strategies against the far right is one of the focuses of our work.
Part of this is, of course, the analysis of the reasons of this development. With the last elections in Brazil, we saw a new success for the far right in the Americas. This is particularly alarming because it is the climax coming from a progressive government of the PT through a parliamentarian coup against the government of Dilma to the election of a right-wing extremist as president of Brazil. And the question we are all asking is, what went wrong when Brazil went right? And this is why we happily accepted the invitation by Jacobin to co-host tonight's event. And I'd like to thank Bhaskar for this opportunity. I'd also like to thank the People's Forum for offering us this wonderful space and their great support in the organization of this event. And of course, I'd like to thank Laura Flanders for conducting the interview later on. And of course, our warmest thank, and you will meet him soon, goes to our guest of honor, Fernando Haddad, for being with us tonight. And now the floor, Bhaskar, is yours. Hi, thank you very much. Thanks for everyone for coming. We put together this event on around 8 days' notice. So thanks to everyone, especially Ethan at RLS for helping put this on, and for People's Forum for hosting. This is the first time I've seen this space, and this is something we sorely needed. I think ever since Breck Forum closed down, you know, there hasn't been something like this in Manhattan, so I'm so glad it's here now. So Jacobin is a socialist magazine. We have copies there. We try to publish on international issues in a way different than what we saw in a lot of other left publications, in that U.S. left publications often publish on international issues with like the mentality of how does this impact organizing in the U.S. So you end up with a bunch of articles that say we need a Syriza of the U.S. Then the next 2 years later we need a Podemos of the U.S. and whatever else. I think the best way though to really learn from international experiences is just to understand them on their own terms, understand what's going on. Then if you get insights from it, you know, so be it. And I think that's why we were able to build a bit of an audience in Brazil, is that the material should be interesting to Brazilians, not just kind of people in the U.S. looking afar for cut and paste lessons. So I'm stalling a little bit because I meant to introduce the speakers, but they're still not out yet. But I'll begin to do so. So obviously interviewing is Laura Flanders, who's the host of the Laura Flanders Show. She's the left's best interviewer. And she's also probably the easiest person to deal with on the left. I'm not one for praise. I normally spend my life in a state of agitation and angst, but Laura does not do that, which seems like a much better way to live. So she's my favorite person to deal with on the left. Then she'll be interviewing Fernando Haddad, who has already made an important he's already made an important impact on literally the lives of millions of people through his service in the first PT governments, in the Lula administration, and through his service as Minister of Education. He's participated in the designs of programs that has literally lifted millions of people out of poverty, that has given millions a chance to have basic access to education and access to higher education. So the impact of these governments, I think,
should not be understated. And despite, obviously, the terrifying lurch to the right that we're seeing in Brazil, many of these achievements are still standing, and we should still remember and take comfort in the fact that left politics can achieve change, and this change can impact millions of people. And I'll leave it there, and I'm looking forward to the conversation, and thank you all for being here. Well, this is where we test the microphones and make sure that everything's working. Is everything working according to the wonderful People's Forum crew? Let's hear it for the People's Forum crew. Fernando, would you like to just, you know, say hello and what did you have for breakfast to make sure everything is working just fine? Hello, people. It's all working good? All right. We will keep waving to the people in the back. Just imagine yourselves elevated by the conversation. We'll pop up and down once in a while, maybe. And welcome to everybody who is watching the live stream at home. I think we want to begin by inviting our honored guest to give us his analysis of what has happened. Has, in fact, Brazil gone right? Tell us a little bit of what you see from your perspective as to what has happened. And I would also like you to tell us a little bit about what life is like in Brazil today, okay. If you wouldn't mind. Okay. Como é que vai funcionar a tradução? As pessoas já estão com... How's the translation going to work? Okay. Eu vou falar em português para ser mais preciso na fala, porque eu acho que o assunto merece um cuidado maior para que a gente possa evoluir. All right. The only person that doesn't have the translation device is me, which is going to be a problem. Thank you. All right. I'm glad we figured that out, and I didn't just sit here like a polite woman and not say anything. Okay. Thank you. Tá funcionando? Funciona. Okay. Sim. Thank you. Okay. I can hear you perfectly. Eu dizia, Laura, que eu prefiro falar em português, primeiro porque é mais fácil para mim, e segundo porque eu acho que nós temos que ser precisos na maneira como abordamos um assunto tão complexo como esse, até para que a gente evolua na maneira de promover e organizar resistência a essa onda conservadora que o mundo está vivendo e que afetou o Brasil diretamente nas últimas eleições. Nós, desde 2016... Provavelmente desde 2013, quando começa uma movimentação de rua bastante incomum no Brasil e que toma uma feição bastante conservadora, depois nas eleições de 2014, mas a partir do que aconteceu com o governo Dilma em 2016, um impeachment completamente fora dos padrões usuais previstos na Constituição, nós tínhamos a segurança de que crescia no Brasil, como cresce no resto do mundo, uma onda conservadora que se manifesta de maneiras diferentes nos Estados Unidos, ou na Polônia, ou na Áustria, ou na Suécia, mas que tem um solo comum, que, na minha opinião, é a crise do neoliberalismo, que tomou o mundo a partir dos anos 80, amadureceu nos anos 90 e 2000, e com a desregulamentação financeira e a desregulamentação do mundo da produção, acabou ensejando uma crise de escala global com consequências políticas notadas até o presente dia. Ou seja, nós estamos diante de um fato que é que o projeto neoliberal, na verdade, deu errado. O projeto neoliberal de desregulamentação total dos mercados acabou ensejando movimentos altamente especulativos, acabou ensejando bolhas nos mercados acionário, imobiliário e no mercado de commodities, que inflaram o preço dos ativos e que acabaram chegando a um limite quando essa especulação se transforma numa crise financeira internacional, para a qual se deu um remédio muito contestável. Porque, na verdade, o que se fez na Europa
e nos Estados Unidos, a partir de 2008, foi socializar o prejuízo que o mercado financeiro causou. Ou seja, o mundo se tornou mais pobre para que alguns poucos se tornassem mais ricos. É, isso basicamente o que aconteceu. O mundo continua líquido, o mundo continua com muito dinheiro circulando, porque, na verdade, nós aumentamos o volume de recursos disponíveis, recursos monetários disponíveis, mas, de fato, para a grande maioria da população, para quase a totalidade da população, nós tivemos o efeito da socialização desses prejuízos, que é manifestado, mais particularmente, no aumento brutal da dívida pública. A dívida pública aumentou em todo o mundo, extraordinariamente. Isso vale para os países da Europa, para os países da Ásia, para os Estados Unidos e também para o Brasil. Na América Latina, nós tivemos dois efeitos sobrepostos, porque além dos efeitos próprios da crise no núcleo do sistema, né, o núcleo duro do sistema, nós tivemos um outro problema, que da mesma maneira que vocês tiveram aqui nos Estados Unidos a crise do subprime e a Europa viveu também a deflação do preço dos ativos, nós tivemos no Brasil um terceiro problema, que foi a queda do preço das commodities. Nós estamos, de certa maneira, nos beneficiando da especulação em torno do preço das commodities. E quando esses preços caem, o nosso poder no cenário internacional cai junto. Então, nós vivemos a crise pelos dois lados. Pelo lado da perda de ímpeto da economia internacional, que ficou mais fraca, e pela queda dos preços daquilo que nós exportamos. Né? E é curioso notar que a queda do preço das commodities na América Latina, ela ajuda a reconstrução econômica do núcleo duro do sistema. Porque quem compra commodities, compra um preço mais barato. Então, nós ali, na periferia do sistema, acabamos sofrendo os dois efeitos, que só agora começam a ser mitigados, mas sem a esperança de que essa recuperação de preços possa ensejar um grande ciclo de expansão econômica que nós vivemos no começo do século. Bom, muitos analistas supunham, aqueles que previam que o neoliberalismo ia entrar em crise em função da desregulamentação financeira, muitos supunham que isso teria consequências políticas e que as consequências políticas não iam ser as mesmas no centro do sistema e na periferia do sistema, embora, nos dois casos, uma onda conservadora ia ascender em todo lugar. Mas a natureza da ascensão da direita americana é completamente diferente da natureza da ascensão da direita brasileira. Há traços comuns, sim, uma certa xenofobia, uma associação com fundamentalismo religioso, um apelo a uma agenda moral artificialmente construída para criar bodes expiatórios que servem de elementos de motivação religiosa, um certo medo de uma volta do que no Brasil se chama, de forma quase que inexplicável, de comunismo. É curioso notar que a palavra é utilizada em vários sentidos. Um ciclista pode ser comunista no Brasil. É comum que pessoas que estão de bicicleta nas ruas de São Paulo sejam xingadas e mandadas para Cuba. É muito comum a pessoa falar, você é ciclista, vai para Cuba. Uma pessoa do movimento LGBT pode ser, entre aspas, ofendida com essa mesma terminologia. Uma amiga minha foi votar com uma camisa em apoio à comunidade LGBT e um cidadão disse, você é comunista, você não deveria morar entre nós, porque você está apoiando gays. Há uma confusão conceitual
construída propositalmente, em que tudo que é indesejável para a sociedade é visto como algo do que eles estão chamando no Brasil de marxismo cultural. Como eles não podem associar uma agenda econômica, eles associam uma agenda cultural. Tributário da escola de Frankfurt. Então, os brasileiros são todos adornianos sem conhecer Adorno. Jamais ouviram o nome do Adorno, mas se tornaram adornianos de carteirinha. Então, é algo que, embora provoque risos entre nós, é uma coisa muito séria. Porque as pessoas estão sendo perseguidas. Né? Não é uma coisa... deveria ser tomado como uma piada se essas pessoas não tivessem chegado ao poder. Mas hoje, a verdade é que, no Brasil, um professor universitário, um professor de escola pública, um militante de movimento social, uma pessoa que filiada a um partido de esquerda, um jornalista de um órgão relativamente independente, essas pessoas hoje se sentem ameaçadas. Essas pessoas não estão se sentindo seguras como num passado recente. Nós não imaginávamos, sob Fernando Henrique, que era um neoliberal na economia, ou, e menos ainda, sob Lula, que professores, jornalistas, artistas, cientistas pudessem se sentir ameaçados. Houve um caso numa escola tradicional de São Paulo, muito tradicional, e muito aplicada em adotar as práticas pedagógicas mais avançadas de um professor que deu a teoria da evolução em sala de aula e fez questão de frisar que dava teoria da evolução porque ela tinha base científica, mas registrava a existência de outras crenças, como, por exemplo, o criacionismo, mas que ele não era a pessoa indicada para ensinar, porque, como não tinha base científica, ele não podia, na condição de biólogo, explicar algo que ele desconhecia. Né? E esse professor foi vítima de um abaixo-assinado de alguns alunos pedindo a sua demissão, pelo fato de ter mencionado a falta de base científica do criacionismo. Arrogantemente, na visão desses alunos, colocando a ciência acima da religião. Então, é disso que nós estamos tratando hoje. Né? O Ministério Público de Belo Horizonte entrou com uma ação judicial contra uma escola tradicional de Belo Horizonte, dizendo que, baseado em algumas teorias exóticas, inclusive americanas, por exemplo, da Judith Butler, a escola estava adotando o que no Brasil se convencionou chamar de ideologia de gênero. Né? Eu passei 8 anos à frente do Ministério da Educação do Brasil sem ouvir falar essa expressão. Muito recentemente. Eu deixei o Ministério em 2012. Para vocês verem como é uma coisa muito recente. Escola sem partido, ideologia de gênero, marxismo cultural. São expressões que ganharam força num período muito recente, né? E que estão sendo utilizadas para criar bodes expiatórios que explicam a crise econômica, a crise do neoliberalismo, a crise moral da sociedade e assim por diante. O que nós temos diante, portanto, de um fenômeno que se vale de um contexto bastante complexo, não é nada simples o que nós estamos enfrentando. Nós estamos enfrentando um governo eleito que tem forte apoio militar. Nós temos já 5 generais anunciados como ministros do novo governo. Existe, entre aspas, uma tutela militar, portanto, bastante visível, mas um suporte a um projeto que é neoliberal do ponto de vista econômico, que do ponto de vista das relações internacionais promove um alinhamento cego com a administração Trump, absolutamente cego, em todos os temas, seja a questão indígena, seja a questão ambiental, ou a mudança da embaixada de Tel Aviv para Jerusalém, tudo é colocado nos mesmos moldes de um alinhamento num mundo que o governo quer que volte a ser bipolar. Isso que é interessante. São governos que estão empurrando o mundo para o
para a bipolaridade, que não aceitam um mundo multipolar por preconceito, porque veem no mundo multipolar espaços para projetos emancipatórios, projetos progressistas, que não tem espaço no mundo bipolar. O mundo bipolar é o mundo mais engessado do ponto de vista das potencialidades emancipatórias, por definição. Você tem que se alinhar. Se nós tivermos que escolher entre Xi Jinping e Trump, fica difícil. São só esses dois modelos que existem no mundo. Nós não podemos criar uma outra forma de sociabilidade. Nós temos que adotar um ou outro modelo. E o Brasil tem uma marcada diplomacia que se valeu sempre do multilateralismo, até para se beneficiar disso, porque encontraram mais espaço para o desenvolvimento econômico das suas potencialidades, para o desenvolvimento humano das suas potencialidades, num mundo menos marcado por um engessamento. Então, o engessamento do mundo interessa a quem? Hã? E no plano doméstico, eu falava do neoliberalismo, mas é um neoliberalismo combinado com uma espécie de fundamentalismo religioso. Né? O neopentecostalismo no Brasil, que cresceu muito, serve de nutriente espiritual para esse cenário, tanto externo quanto interno. E um uso oportunista da religião, né? Com o qual nós temos que saber lidar. Porque nós estamos falando, inclusive, de gente pobre, que adere a essa filosofia pelas piores razões. Estão sendo levadas a isso. Ok. Let me intervene. You've emphasized several aspects of what has happened. The failure of neoliberalism, the rise of a religious right, and you gave us statistics. Maybe you can reiterate some of the statistics about the proportion of support that is going to this Pentecostal right that you described. You described the kind of bipolar world and the culture of violence. Today, just to put a point on the final point around international relations and Trumpismo, John Bolton met with Bolsonaro. Talk what you know of that meeting. What happened there? NSA, National Security Advisor. A coisa que mais me chamou... Tá funcionando? Alô? Alô? We're getting a lot of hiss, right? O que me chamou a atenção no encontro, em primeiro lugar, foi o fato do nosso presidente ter batido continência para um assessor do presidente americano. Metaphorical, you're talking physical, actual. Mas, enfim, na verdade, eu fico me perguntando se houve algum encontro desconhecido dos brasileiros entre o Trump e o Bolsonaro para combinar o jogo. Porque até o presente momento, só o Bolsonaro diz o que vai fazer a favor dos Estados Unidos. Eu não ouvi até agora nenhum compromisso do Trump com o Brasil, né? Em relações internacionais, a gente sabe como funciona. A diplomacia, independentemente da ideologia, está sempre disposta a sentar à mesa com os seus pares para negociar acordos que interessem aos dois lados. E há muito de ideologia na escolha do parceiro preferencial. O Brasil jamais, né, desde que eu me conheço por gente, jamais promoveu um alinhamento automático com qualquer... Nem na Segunda Guerra Mundial. E era fácil tomar partido na Segunda Guerra Mundial. Mas nem na Segunda Guerra Mundial o Brasil se envolveu sem antes sentar com os aliados para combinar os termos do apoio brasileiro e as vantagens que o Brasil teria se mandasse tropas para a Europa, como fez. Ou seja, a diplomacia funciona assim. No Brasil, aparentemente, nós perdemos essa visão. E eu insisto em dizer, não faz sentido o Brasil, com toda a sua tradição diplomática, ajudar a empurrar o mundo para uma situação bipolar, tendo tido tantas vantagens em adotar uma perspectiva multilateral, que sempre foi a prática da diplomacia brasileira.
E isso, acompanhado em função da crise das commodities e da crise fiscal decorrente dela, acompanhado de um projeto neoliberal que pretende, em poucos meses, vender boa parte dos ativos brasileiros para as petrolíferas americanas e para o mundo, no caso das estatais, colocar à venda os ativos brasileiros acumulados ao longo de décadas, né? Então, hoje mesmo saiu uma cifra dizendo que todas as em torno de $200 bilhões para abater a dívida pública brasileira, né? Então, quer dizer, a sanha privatista tomou conta do país de uma forma bastante significativa. E é uma combinação de variáveis que precisam ser compreendidas. Você, Laura, me perguntava sobre a proporção. Hoje, os evangélicos no Brasil representam 30% da população. Há estatísticas de que é até mais do que isso. E entre os evangélicos, o Bolsonaro ganhou na proporção de 2-1. 2 votos para 1. Enquanto no resto da população não evangélica, a proporção foi de 1-1. Ou seja, nós estávamos numa disputa equilibrada no mundo não evangélico e totalmente desequilibrada no mundo evangélico. Isso sugere o quê? Não que nós devemos abandonar e dar de barato, né, dar como certo, que não há possibilidade de diálogo da centro-esquerda ou das forças progressistas com essas pessoas. Mas, ao contrário, pensar de que forma, com que abordagem, nós podemos restabelecer um diálogo com essa população no sentido de sugerir e oferecer um projeto mais generoso, mais fraterno, mais solidário e mais emancipatório. Então, o desafio que está colocado é esse, não dizer, perdemos e não há algo que possa ser feito. Não, há algo que possa ser feito, inclusive que eu queria dizer para vocês com muita segurança. E eu fiz 45% dos votos no segundo turno e certamente o Lula ganharia a eleição se tivesse concorrido. É? So that's the question I'm posing when I ask, did Brazil actually go right? I mean, the 47 million people who voted for you came to vote for you in an election that was particular in many aspects. And maybe for the purposes of our audience here, it would be helpful to remind us how brief it was and some of the particularities of this election that made it different. And then, you've given us a picture of how we got here, you've given us a picture of what we're up against. I think we want a picture of self-criticism, of what the PT could have done differently, because when you say that there was a possibility of a non-bifurcated, non-polarized set of options, I think many people around the world actually looked to the PT in the early days as an example of that. It was a movement before it was a government. What happened? Sendo muito franco, eu diria para vocês que a esquerda, muitas vezes, as forças progressistas, a esquerda, muitas vezes, presta muita atenção nos fins, o que é completamente justo, presta muita atenção nos resultados almejados pela população, em termos de bem-estar, e, infelizmente, presta pouca atenção nos meios de atingir esses resultados. Nós tínhamos que ter, na minha opinião, um compromisso maior com a questão da reforma política no Brasil. Eu não quero dizer com isso que nós teríamos sido bem-sucedidos, porque o Congresso ia reagir contra uma iniciativa como essa. Mas nós tínhamos que ter tentado fazer a reforma política, sobretudo do ponto de vista do funcionamento dos partidos, e aí eu falo menos do PT, que sempre foi um partido vivo e democrático, mas eu falo dos demais partidos, inclusive aliados nossos, que jamais tiveram uma vida democrática interna. E, obviamente, que falo também do padrão de financiamento das campanhas eleitorais, que no Brasil permitia o financiamento empresarial de campanhas, o que promovia uma aproximação, na minha opinião, indesejável
o mundo corporativo, que no Brasil tem aspectos muito mais tenebrosos do que nos Estados Unidos, e aqui já é tenebroso o suficiente, né? How many parties we are talking about? Today, 30, hoje nós temos 30 partidos no Brasil, né? Com assento no Congresso Nacional. Então, como é que você vai formar uma maioria, né, para votar as medidas que você acredita que vai beneficiar a parte que precisa do Estado, né, como nós fizemos? Como é que você vai fazer isso em bases transparentes? Ou seja, nós nos metemos numa situação em que havia uma armadilha que precisava ser desmontada, né? Nós jogamos com as regras do jogo, porque não havia outras, mas assim que nós chegamos ao poder, uma parte da nossa agenda tinha que ser trabalhar os meios de se atingir o poder no Brasil. Trabalhar a questão da reforma partidária, a questão da reforma política, a questão do financiamento das campanhas eleitorais, como uma agenda tão importante quanto o Bolsa Família, o Minha Casa Minha Vida, o ProUni, a expansão das universidades federais. Nós não podemos colocar essas duas coisas como uma subalterna à outra. Porque, em geral, é aí que nós criamos o calcanhar de Aquiles para o nosso próprio projeto. Porque na parte dos resultados, nós somos imbatíveis. Porque nós estamos preocupados com a maioria. A direita não está preocupada com a maioria. Nós estamos. Mas se nós estamos preocupados com a maioria, vencemos 4 eleições no Brasil consecutivas, por que não cuidar mais dessa questão da forma, dos meios, que são tão importantes quanto os fins? Say that you were able to achieve some material change for the majority of people, for the mass, the poor especially, with the Bolsa Família program of redistribution, etc. But you did not create the structural change, the institutional change that would have helped you in this moment. Is that right? Completamente. And were there moments where you could have made a different decision? Não, eu diria para você que na reeleição do Lula, era um momento em que, no segundo mandato, porque a popularidade do Lula disparou depois da reeleição. Ele terminou o primeiro mandato com alguma coisa em torno de 43% de ótimo e bom. Não é de aprovação. Ótimo e bom é uma coisa para além da aprovação. E terminou o segundo mandato com 86% de ótimo e bom. O que dá 90% de aprovação, ou mais. Eu acho que o segundo mandato era um momento precioso para a gente queimar capital político. Nós tínhamos capital político para queimar. E a esquerda não pode ter ilusões a esse respeito. Se você acumula força política, queima por uma boa causa, e mesmo que você perca a eleição, isso no futuro vai repercutir positivamente para a própria esquerda. In Greece, on my program, we did an episode a year ago where we talked to people about the situation there. And the frame that they put on it was that we were able to take power, but we weren't able to remake power. So one of the questions I have is, can you remake power once you've taken power? Or is the logic of power itself almost inescapable? Eu colocaria de uma outra maneira. A pergunta é ótima, mas o que tem que ser dito também é que, se a população perceber que você está verdadeiramente engajado em mudar o poder, a forma estrutural como ele se comporta, mesmo que você não tenha êxito em mudar o poder, a população vai reconhecer o esforço. O problema é quando não há esforço envolvido. Ou seja, você sair de campo sem suar a camisa, como nós dizemos no futebol. No futebol, o Brasil quer ganhar todas as Copas do Mundo.
mas ele não perdoa quando o time sai seco, com a camisa seca. Isso é imperdoável no futebol. Então, eu acho que a gente deve para a população um esforço adicional dela perceber que você deseja a mudança dos costumes, dos hábitos políticos, você quer realmente uma sociedade mais porosa, mais permeável, e você quer a participação, que você quer mudar de uma vez por todas a correlação de forças a favor do que o povo deseja. E isso, muitas vezes, significa colocar em risco uma eleição. Esse é o ponto. É o quanto você está disposto a perder uma eleição em proveito de uma causa que vai envolver gente, talvez, no médio ou no longo prazo, mas não no curto prazo. Então, tomar riscos é uma coisa que nós precisamos aprender a fazer. So, are you in that moment now where you are building, rebuilding a left? Have you rebuilding, recreating? How would you describe your role right now? And are you in this for the long haul? Or are you somebody who would prefer to go back to being a professor? I mean, where are the calls for alliance? Yes. And with whom will you make alliance? Bom, uma coisa que eu devo dizer é que eu tive 18 anos de vida pública, como ministro e como prefeito. E nesses 18 anos, toda vez que eu me registrava num hotel, no espaço dedicado à profissão, eu não colocava ministro e prefeito, eu colocava professor, que é a minha profissão. Então, eu nunca abdiquei dessa condição, nem antes e não vou abdicar agora. Eu estou desempregado, então tenho que dar aula para sobreviver. De maneira que eu vivo de dar aulas hoje e, portanto, vou continuar na docência, que é o que eu gosto de fazer quando eu não estou no governo. Então, eu não distingo a vida profissional da vida política que eu tenho e que vou sempre ter. E, nesse momento em particular, eu imagino que o intercâmbio internacional se tornou ainda mais importante do que o local. Não é mais possível fazer política só localmente, não dá mais. Porque o que está acontecendo no mundo tem algo por trás que nós não conhecemos inteiramente, mas podemos imaginar, que está alterando a face do planeta numa direção perigosa para jornadas de direitos que foram bem ou mal, com tropeços, com idas e vindas, é uma história de 200 anos de ampliação dos horizontes, de ampliação dos desejos, das possibilidades de desenvolvimento humano. Então, nós vivemos um momento de ampliação que precisaria ser, inclusive, radicalizado, com todas as oportunidades que a tecnologia oferece, com todas as possibilidades que nós temos de acabar com a fome no país, de garantir educação universal, saúde universal, e eu estou falando do mundo todo, não estou falando de um país, nós teríamos condições de fazer isso imediatamente. Nós temos tecnologia para fazer isso imediatamente. Né? Só precisa de muita política e boa vontade, mas isso está à mão. Né? Então, eu acho que a política sempre se dá no nível local, a gente faz política na nossa cidade, quando a gente defende o transporte público, ou o pedestre, ou a malha cicloviária, ou habitação para os pobres, bem localizada. Tudo isso faz parte da nossa vida, mas nós precisamos perceber que essas questões não vão ser mais resolvidas se nós não tivermos uma atuação em nível internacional. Nós não seremos mais bem-sucedidos. Tá? I mean, just to push back on that just a little, the PT came under criticism in 2013, 2014 with protests around some of the very issues you're describing, with people saying, where are you? Where is your engagement with these protests in the streets? At a time when you had the movement of the squares happening in internationally, and there was an international upswing. Aí tem uma longa conversa a fazer sobre o que de fato aconteceu em 2013.
porque há uma disputa de narrativas sobre isso. O movimento de 2013, inicialmente, era um grupo de meninos, um grupo bastante simpático, defendendo transporte gratuito para todos na cidade de São Paulo. Uma coisa simpática, né? Tem que discutir como fazer, que era o que eu estava tentando na aproximação com eles. Vamos oferecer transporte gratuito, isso vai custar alguma coisa em torno de US$2 bilhões por ano. Vamos discutir a fonte de financiamento. E eu próprio ofereci uma alternativa, dizendo que se nós municipalizássemos um tributo federal incidente sobre a gasolina, nós seríamos capazes de promover gradualmente uma agenda que pudesse culminar no desejo dele. Esse movimento durou uma semana. Não durou mais do que uma semana. Porque, em seguida, as ruas foram apropriadas por uma pauta genérica, né, que já não tinha a ver com a origem do movimento e que começou a introduzir uma pauta absolutamente conservadora e que tomou as ruas e, em mais uma semana, curiosamente, expulsou o movimento original. Simplesmente expulsou o movimento original. E, dali para frente, as coisas mudaram completamente de ordem. E passou a ser um movimento crescente de rua, contestatório dos governos progressistas do Brasil, basicamente administrações Lula e Dilma, e isso acabou tendo uma influência muito forte nas eleições do ano seguinte, mas sem impedir a vitória da reeleição da Dilma. Né? E o problema todo começa aí, porque com a vitória da Dilma, e cá entre nós, com os erros na condução da política econômica já devidamente reconhecidos, sobretudo na passagem do primeiro mandato para o segundo, né? Houve, na minha opinião, uma incompreensão do que estava da parte do governo do que devia ser feito. O movimento de contestação à reeleição da Dilma cresceu ao invés de arrefecer. E culminou com um impeachment que não tinha base jurídica nenhuma para acontecer, mas tinha base política para acontecer. Né? E aí começa a história mais conhecida de vocês. Né? Porque após o impeachment da Dilma, começa uma perseguição ao Lula, né, que o impede de concorrer. E eu repito o que eu disse. Na minha opinião, se o Lula tivesse concorrido a presidente, ele teria ganhado a eleição. Porque até as Nações Unidas se manifestaram pelo seu direito de concorrer nas eleições de 2018. Não é uma coisa simples de obter um aval das Nações Unidas para que um candidato condenado, né, pela justiça possa concorrer às eleições. Para a ONU, diante daquele processo, a soberania popular deveria se colocar acima de qualquer outro valor em função da fragilidade do que estava acontecendo no Brasil, do ponto de vista institucional. Sempre me perguntam sobre os erros do PT, e é engraçado porque às vezes a imprensa insiste muito nessa questão da autocrítica. Nunca cobraram autocrítica nem da ditadura militar, nem dos governos do PSDB. Não cobram autocrítica de ninguém. Mas eu penso que isso não é motivo. Mas isso não é motivo para que nós não apontemos as nossas falhas. E eu tenho feito isso em todas as oportunidades, mas sem demonizar a esquerda como a direita gostaria que nós fizéssemos. Até porque eles têm grande responsabilidade no que aconteceu e acontece no Brasil. End of the translation. Thank you. Just to go back to the nature of this election, to remind people of some of the specifics. I think this is a big question,
right? This is a big question. Are we really looking at a kind of return to military dictatorship under the veneer of democracy? Or are we looking at a kind of fascist veneer on continuing neoliberalism? So that's one of the questions that I have, is in fact, what is the agenda of Bolsonaro insofar as we understand it? And then let's go back to some of the specifics of this election that could have gone a different direction, might even have gone a different direction had it lasted a little bit longer. You got 47 million votes in how many weeks? 40 days? 45 days. 45 days. If you'd had another week? Maybe. Oh, let's... Bom, a primeira pergunta é... essa questão... Bom, primeiro, em relação ao resultado eleitoral, eu diria que nós perdemos a eleição na última semana do primeiro turno e não no segundo turno. A sensação que as pessoas têm de que nós podíamos ter vencido a eleição no segundo turno vem do fato de que nós revertemos uma tendência do primeiro turno no segundo, mas não suficientemente para ganhar a eleição. O Bolsonaro abriu o segundo turno com 20 pontos de vantagem sobre mim e terminou a eleição com 10 pontos de vantagem sobre mim. Então as pessoas falam, bom, se tivesse mais tempo, nós poderíamos reverter. Eu penso um pouco diferente. Eu acho que nós não nos preparamos para o final do primeiro turno como nós deveríamos. Nós devíamos ter estudado melhor a questão das mídias sociais, das redes sociais. Nós devíamos ter nos preparado para uma guerra cibernética que nós desconhecíamos. Nós não sabíamos de onde viriam as fake news. E o WhatsApp no Brasil foi tremendamente importante para a vitória do Bolsonaro. A quantidade de grupos, a quantidade de... Just a tiny interjection. This is a campaign where the Bolsonaro refused to participate in the national debates, where he did not use the national television, but instead spoke on the religious television channels. Right? I think that's important. Hence the importance of the social media. Right? Um adendo importante é de que, apesar do Bolsonaro não ter o tempo oficial de TV para apresentar propostas que ele afinal não tinha, ele teve uma cobertura de mídia muito maior do que todos os outros candidatos em função do drama do atentado que ele efetivamente sofreu. Então, Lula proposed me, so, but I didn't agree. Então, ele teve uma... teve um atentado, isso deu a ele uma cobertura de imprensa espetacular, né, por razões óbvias, né, era um candidato que liderava as pesquisas e que estava entre a vida e a morte por algumas horas, e efetivamente... aquilo tinha que ter alguma cobertura. Mas, para além disso, que já era suficientemente sério, ao final da penúltima semana do primeiro turno, todas as pesquisas indicavam que eu venceria, que eu iria para o segundo turno e venceria o segundo turno. Então, o atentado em si explica o crescimento dele, mas não explica tudo, não explica a vitória. Acho que o que explica a vitória é a última semana em que houve realmente uma distribuição massiva de notícias mais do que falsas, sujas, a meu respeito, e que, para um candidato novo que está se apresentando, porque o Lula é conhecido há 40 anos, é mais difícil falar sobre o Lula do que sobre um candidato que está substituindo o Lula em 40 dias de campanha. Então, aquilo efetivamente fez diferença. Agora, você fez uma primeira pergunta que, na minha opinião, é talvez mais importante do que essa, que é a questão de por onde o autoritarismo está surgindo. E eu diria para você que, ao contrário daquela visão binária
democracia-ditadura que nós temos, o que está acontecendo é que o autoritarismo está crescendo por dentro das instituições democráticas. Então, isso dá uma aparência de legitimidade muito maior do que se houvesse um golpe de fora para dentro, de fora para dentro das instituições democráticas. E não é isso que está acontecendo. O golpe não está acontecendo de fora para dentro. A democracia está sendo corroída, de certa maneira, por dentro das instituições. Quando o próprio Ministério Público entra com uma ação judicial contra uma escola, invocando o que chamam de ideologia de gênero, você está vendo que as instituições não estão funcionando adequadamente de maneira a preservar um espaço tão importante quanto uma escola, privada ou pública. Né? Esse é o ponto que precisa ser salientado. Né? É uma novidade, é uma espécie de sistema híbrido. Nós precisamos prestar atenção nisso. Né? E nos Estados Unidos, eu quero crer que o sistema de check and balances funciona em função de uma tradição democrática mais longa, né? Embora talvez com algum prejuízo, porque você vai nomeando para a Suprema Corte, você vai nomeando para... As nomeações vão causando alterações, mas elas são mais lentas. Né? Num país com menos tradição democrática como o nosso, nós só temos 30 anos de democracia no Brasil, né? E antes disso, nós tivemos, antes da ditadura militar, nós tivemos pouco mais de 20 anos de democracia, e antes disso outra ditadura, ditadura Vargas, e antes disso uma república velha que não era democrática sob nenhum aspecto, era uma fachada para escolher o governo branco que ia mandar no país. Então, nós não temos uma tradição republicana de 1889, com a proclamação da República para cá. Nós não temos uma longa tradição republicana. O Brasil lembra muito mais a França do século XIX do que a França ou os Estados Unidos do século XX. Na França você tinha aquelas idas e vindas, né? Proclama a República, a Primeira República, e o Napoleão se autoproclama imperador, depois vem a restauração monárquica, a Primeira, a Segunda, depois outra República, logo vem o Segundo Império. Essa confusão toda é o Brasil do século XX, em outros termos. Mas é essa montanha russa de instabilidade institucional. Different from France, you have a history of slavery and genocide. And I want to ask you for your lessons for us, who also has a history of slavery and genocide. Throughout this conversation, I feel haunted by Mariela Franco. By? By Mariela. The significance of that assassination, of that person, at that moment, the reaction that it produced globally, it feels to me as if that was a test that we failed, although we responded more than we ever have, I think, to such an assassination internationally. What are the lessons you draw from that? And what lessons can we draw in this country when it comes to the tests being put on our democracy and who gets tested? Who is the vulnerable tentacles in our society and how can we respond? And just remind people who Mariela was. Bom, a Marielle Franco é uma ativista muito importante no Rio de Janeiro, uma vereadora em ascensão, bem votada, negra, lésbica, ativista de direitos humanos. É uma pessoa que não fazia absolutamente mal a ninguém, a não ser tentar promover as pessoas que precisam da ação do Estado na sua comunidade. E ela foi terrivelmente assassinada num atentado horroroso,
em que as pessoas fizeram questão de demonstrar, não apenas queriam acabar com a vida dela, mas queriam mostrar uma forma violenta de fazer. Né? Os disparos foram dirigidos ao seu rosto para desfigurar a pessoa. Até hoje não se desvendou o autor e o mandante desse crime. A população brasileira, setores da sociedade brasileira cobram diariamente providências das autoridades. Mas o que é notável, e isso deve nos fazer pensar, é de que partidários do Bolsonaro tiveram a coragem de destruir placas de rua com o nome dela, porque ela foi homenageada com o nome de uma rua, antes da eleição. Ou seja, uma coisa que alguns anos atrás seria considerada inaceitável no Brasil. Alguém promover uma ação hostil contra quem acabou de ser assassinado, por nenhuma razão. Sem ter feito mal a ninguém. Então, isso chama muito a atenção. Porque nós passamos os últimos 30 anos discutindo os crimes da ditadura, procurando desvendar onde estavam enterrados os corpos dos desaparecidos, os mandantes dos crimes de assassinato, em que condições os assassinados foram executados. Tudo isso foi objeto de pesquisa, de muitas comissões da verdade que tentaram trazer à luz o que de fato ocorreu. E antes que esse processo se concluísse, evidentemente por pressão, né, nunca ninguém quis dizer a verdade sobre o que aconteceu, né, o establishment sempre tratou isso como uma espécie de tabu, né, antes da conclusão desse processo de desvelamento, de desvendamento, a Marielle sofre esse atentado e, não bastasse o atentado, depois ainda sofre uma retaliação em relação às homenagens que lhe foram atribuídas. Ou seja, é um momento novo, né, na história do país, porque tudo isso foi reportado pela imprensa. Ninguém pode invocar ignorância em relação ao seu posicionamento nas últimas eleições. As pessoas sabiam de quem se tratava. I'm going to push you on the lesson that we could draw from this, in that I don't think Marielle didn't pose a threat to anyone, that she was not harming anyone. She posed a serious threat to white supremacy, to heteronormativity, patriarchy. It's a threat we support, that we want to pose. I think I can be safe in saying. So what lesson do we need to learn? And how do we rebuild, and you want to rebuild internationally in a way that retains the threat, but wins? Bom, quando eu digo que a Marielle não causou mal a ninguém, eu quero dizer que ela estava cumprindo a lei, os seus deveres de representante do povo, ou seja, ela estava absolutamente dentro das regras do jogo, né? Estava defendendo os direitos fundamentais previstos na nossa Carta Maior, na nossa Constituição, e, portanto, dando consequência aos mandamentos previstos que todo representante do povo tem que observar. Né? É nesse sentido. Obviamente que se ciclistas são chamados de comunistas no país, você imagine a Marielle o quão perigosa ela era para o establishment brasileiro. Né? As lições é que nós estamos vivendo perigosamente. Né, que as pessoas que querem transformar o mundo para melhor estão assumindo riscos. Mas eu não vejo nenhuma falta de disposição para continuar assumindo riscos. Né. Eu acho que a sociedade brasileira continua mobilizada, continua preocupada,
e vai saber defender os seus direitos, as suas prerrogativas. Houve uma intensa mobilização nos últimos 10 dias da campanha eleitoral. Pessoas do Brasil inteiro, espontaneamente, foram para as ruas, montaram barracas com bolo, com placa, pedindo para conversar com as pessoas e esclarecer o que estava em jogo naquele momento. Ou seja, houve uma intensa mobilização. Como você disse, os 47 milhões de votos não são, né, qualquer coisa. Nós estamos falando de uma coisa importante. Eu saí de 31 milhões de votos para 47 milhões. Esses 16 milhões de novos eleitores que eu ganhei no segundo turno se mobilizaram a favor de alguma coisa, que todos aqui nessa sala certamente respeitam. Né? Então, eu entendo que nós temos uma sociedade complexa e mais complexa do que as nossas instituições. Eu confio mais na capacidade de mobilização social e de tomada de consciência por parte da sociedade civil do que, nesse momento, qualquer outra coisa. Então, eu acho que a grande lição é o seguinte: quem faz a diferença é você, somos nós. Não adianta você ficar esperando que os check and balances vão funcionar eternamente, porque os check and balances é feito de gente. E as pessoas têm que funcionar antes das instituições. Se nós estivermos doentes e não soubermos fazer a democracia operar, ela vai morrer. O fundamento da democracia são as pessoas, antes das instituições. All right. Let's take some questions from the audience. Always a perilous enterprise, but let's take a few. We have about 15 minutes for a few. I will take 3 questions to begin. So let's go 1, 2, 3. One with the phone, one right here with the wonderful hair, and one there. Okay, you have to put down the phone to ask your question. Oh, wait, I should have gotten the microphone to you. We need to get a microphone to you so that you are recorded for the live stream. So just wait 1 second while we have our runner rush over. Thank you. Don't let go. Você mencionou o crescimento do autoritarismo nas instituições no Brasil. Enquanto a gente está aqui, o presidente Lula está encarcerado em Curitiba devido a esse autoritarismo praticado pelo lawfare, incluindo o Sérgio Moro. Você poderia, por favor, explicar a importância do lawfare, disso que está acontecendo agora e o impacto disso daqui para frente? E também você foi ameaçado pelo Bolsonaro e todos os militantes, as pessoas da direita, da esquerda. Como você reage a isso? Wait, we're going to get back. Okay. Well, no, let's do it this way. Go ahead. Because of the traffic. Okay. Quando eu digo que nós temos que sair dessa visão binária, ditadura-democracia, porque as coisas se tornaram mais complexas, eu me refiro a esse tipo de movimento, em que você gera insegurança jurídica para aqueles que você não gosta, para aqueles que são indesejáveis para o sistema. Você gerar insegurança jurídica para os indesejáveis, seja quem for, é uma prática crescente que nós temos que combater. Porque, quando eu falo, o fundamento da democracia é o povo querer a democracia. Mas, mais do que isso, é o povo compreender o que é democracia. E isso faz parte da nossa tarefa atual, porque é curioso notar que esses governos populistas reivindicam o direito da maioria governar. E essa é uma visão antiga de democracia. Quando eu digo antiga, eu estou falando antiga mesmo. É a visão clássica da democracia na Grécia e da democracia em Roma. Lá, a democracia era o governo da maioria livre, né? Porque era uma sociedade escravocrata, né? Então, os não escravos decidiam
por maioria, e aquilo era imposto a todos os cidadãos romanos ou gregos. A democracia moderna não tem nada a ver com essa democracia. A nossa liberdade, cultivada desde as revoluções modernas, é de uma outra visão. Nós temos um mundo privado que é preservado pela nossa democracia, que diz respeito às suas crenças, que diz respeito à sua orientação sexual, que diz respeito à sua ideologia, que diz respeito à sua religião. E nós construímos isso. Foi uma construção longa para que as pessoas notassem que democracia não é o governo da maioria, porque o governo da maioria não pode impor uma religião oficial a todo mundo, o governo da maioria não pode impor uma orientação sexual a todo mundo, o governo da maioria tem limites, portanto. E um dos traços do populismo de direita é justamente negar essa concepção de democracia e resgatar uma visão superada, onde existiam homens livres e escravos. E nós não queremos essa visão de democracia retornando para o mundo moderno, né? Então, o lawfare é só um distúrbio dessa concepção. É quando a justiça começa a observar o que a opinião pública deseja e não o que está nos autos, por exemplo. É só uma corruptela no âmbito da justiça daquilo que acontece em todos os âmbitos. Quando o Estado não protege as religiões de matriz afro, ele está fazendo exatamente a mesma coisa de quando ele julga um cidadão com base na opinião pública. Esse é o ponto. É o mesmo fenômeno, isso que eu quero te dizer. O lawfare é o mesmo fenômeno. Ele é uma concessão à opinião pública. É uma concessão a um governo de maioria. É como se o judiciário tivesse que atender o clamor das ruas. Eu não gosto muito de fulanizar, porque... Não, é importante. Não, mas é estranho, no mínimo estranho, alguém deixar de ser juiz e se tornar ministro de um governo que, na função de juiz, ele ajudou a construir. Mas isso não causa comoção no Brasil de hoje. Esse é o ponto. And let's get the microphone to our questioner, and maybe you could stand up. No, right here. The woman in front of you. Yeah, there you go. The microphone is being handed to the questioner. Everything is going according to plan. Yep. Eu vou ler porque, enfim, eu fico nervosa, então vou ler. Então, a gente tinha na Marielle uma esperança, né? Eu acho que para a comunidade das favelas, para as mulheres negras, para os LGBTs, o povo, durante anos, teve no Lula um analfabeto, um operário, essa mesma esperança também. O Brasil foi para a rua carregando livro para votar. Foi para a rua no vira-voto, tentar, a qualquer custo, arranjar voto para você. E foram os gays foram para a rua vestindo o bottom, colocando adesivo com, enfim, a sua campanha. As trans foram montadas para votar. As pessoas se expondo com bottom, adesivo, a ações violentas, e assim, violentas mesmo. Então, a minha pergunta é, o Brasil pode contar com Haddad, que é professor, que já não é mais candidato, que ele agora não vai ser só oposição, mas que também vai ser o líder nesse momento de vácuo e que o país precisa tanto. Obrigado.
Ninguém se auto-intitula líder de nada, né? Não. deixa eu te responder. Mas o que eu posso te dizer com toda franqueza, assim, eu vou estar disponível com todas as minhas energias em proveito da causa da democracia e das liberdades no Brasil. A energia que eu tiver disponível, está disponível para o país a qualquer momento, em qualquer tempo, e eu estou aqui por isso. Não estou aqui por outra razão. Eu estou aqui para isso. Eu vim compartilhar a minha experiência, mas vim também me inspirar na experiência de vocês. Eu tive alguns encontros ontem e hoje em que eu disse, vocês estão 2 anos na nossa frente, em função da eleição do Trump. Eu quero aprender o que aconteceu nos Estados Unidos, porque eu quero levar essa experiência para o Brasil para discutir com os meus companheiros da centro-esquerda, da esquerda, como mobilizar as pessoas em proveito dos valores que eu sempre acreditei a vida toda. Então, eu estou 100% disponível para isso. 100%. Will the color red go back into the banners? The red? I'm a little worried to read the endorsement of you from The Economist magazine. They're scared of Haddad. Toda vez que o PT foi para o segundo turno, o PT apareceu de uma forma mais ampla, tentando demonstrar que os nossos governos iam ser governos para todos, né? Que a gente ia ganhar os nossos votos, mas que nós íamos governar para o Brasil como um todo. Aliás, não só para o Brasil. Eu acho que nós demos exemplos que inspiraram outras nações a tomar providências em relação à pobreza, à miséria, dentre outros temas relevantes para o nosso campo. Eu, pessoalmente, sou uma pessoa muito transparente sobre o que eu penso. Eu escrevo o que eu penso desde estudante. Os meus livros têm nomes bastante autoexplicativos. Eu tenho um livro que chama Desorganizando o Consenso, outro livro que chama Em Defesa do Socialismo. Então, são todos muito transparentes nos seus propósitos. E quando me perguntam o que eu penso das coisas, eu falo com toda a franqueza e falo dos limites de um governo na sociedade democrática, escapar das armadilhas do sistema atual não é uma tarefa para uma geração, é uma construção que a gente tem que ter clareza que pode levar muito tempo, mas você constrói com um primeiro tijolo assentado e tem muitas gerações que já deram a sua contribuição. Eu espero que a minha geração e eu mesmo possamos deixar um legado construtivo de promoção de uma nova sociabilidade. Are you convinced? I think she said yes. Yeah. Here. Thank you. Professor, obrigado por estar aqui. Se se importa se eu fizer a pergunta em inglês, porque eu escrevi em inglês. Não? Ok. So I'm going to make a more objective question than a little bit of a curveball. Okay, so first, why do you think that people that would vote for Lula did not come out and vote for you? Or how do you explain the transfer of vote from Lula to Bolsonaro? And the other one is that, do you think it is a mistake of the left to only criticize the judicial decisions on corruption and not speak up against it and let the subject be co-opted entirely by the moralist authoritarian right when co-optation of politicians by the elite and business classes, as it is clear, that has also co-opted the Workers' Party, undermine the most basic principles of democracy? For example, who gets to run a campaign
weakening other leftist parties that do not have access to these donations or that do not cater to this elite? Bom, a primeira sobre a primeira pergunta, eu te diria que o Lula transferiu muito voto para mim. Né? E é óbvio que uma parte da sociedade tem uma relação que não seja partidária, que seja pessoal. O Lula, depois de passar pela presidência, em função do sucesso do seu governo, se tornou maior do que o PT em termos eleitorais. Né? O PT mantinha ali alguma coisa em torno de 20% da preferência nacional. No auge do PT, nós chegamos a 30% da preferência nacional. Mas o Lula sempre foi considerado pela maioria, e é até hoje, o maior presidente da história. Se você fizer hoje uma pesquisa sobre quem foi o maior presidente da história, eu diria para você que, mesmo hoje, com toda a campanha contra, o Lula superaria a marca de 50%. Então, é natural que a relação, que também existe uma relação pessoal com o Lula, em função dos 45 anos de vida pública dele. Então, era muito comum algumas pessoas dizerem, não, se fosse o Lula, eu votaria. Eu não conheço bem o Haddad. Não sei bem quem é o Haddad. Eu acho isso absolutamente natural. Não fico ofendido com isso. Entendeu? Porque é natural que as pessoas queiram estabelecer uma relação com o candidato a presidente da República. Você não está falando de qualquer cargo. Então, eu não reputo como um problema isso. Inclusive porque, em alguns dias do primeiro turno, as projeções de segundo me davam a vitória. Então, é que é mais fácil você endereçar fake news contra uma pessoa recém-conhecida do que contra um velho conhecido seu. Funciona assim. Quanto mais reputação você construiu ao longo da tua vida, mais difícil é a pessoa abalar essa reputação. Agora, um candidato novo, recém-lançado, que está construindo a sua imagem, ser bombardeado, né, com notícias falsas, tem um outro resultado. Né? Eu não sei se eu entendi bem a sua segunda pergunta, mas sobre a cooptação de... Fala em português. Desculpa. Se a gente... se não é um erro da esquerda deixar a luta contra a corrupção, o discurso contra a corrupção ser cooptado pela direita autoritária e moralista... E só, em vez de falar algo contra, só criticar as decisões judiciais de ultimamente, porque nós sabemos que essa cooptação das elites políticas por empresas e pela elite econômica enfraquece os princípios mais básicos da democracia, que é, por exemplo, quem pode concorrer a cargos públicos. Se não tem acesso a essas doações, porque não tem uma relação com essa elite, ou porque não quer favorecer essa elite, essas pessoas não conseguem se eleger. In support of the anti-corruption campaign, as I understand it, during the campaign. Sim. Não, o que eu te digo é o seguinte. Primeira coisa que a gente tem que evitar generalizações. Quando a gente fala desse tema. Né? É muito comum generalizar e, nessa questão moral, a gente tem que ter muito cuidado em enfrentar esse tema. Mas o que eu entendo que é o correto a fazer é assumir responsabilidade política. Você não vai assumir responsabilidade criminal por um erro cometido por uma terceira pessoa, seja do seu partido ou não. Cada um sabe o que fez e pelo que tem que pagar. Então, eu não tenho nenhuma disposição de assumir por um erro cometido por uma outra pessoa, porque a minha honra não está em discussão. Eu não vou negociar a minha honra com ninguém, tá certo? Então, do ponto de vista individual, é uma coisa. Mas do ponto de vista político, se nós ganhamos 4 eleições, nós temos que responder politicamente por não ter...
blindado o sistema. Eu não digo nem ter blindado, por não ter tentado blindar. Porque, como eu disse, era muito pouco provável conseguir fazer a reforma política. Não era provável ter êxito em fazer a reforma política. Mas, se nós tivéssemos endereçado o assunto com energia, no momento em que nós estávamos com altíssimas taxas de aprovação, e dito para a sociedade, com todas as letras, que aquele sistema não podia funcionar da forma como funcionava, talvez a gente tivesse hoje uma compreensão maior, né, do problema. Então, é disso que se trata. Muitas vezes, você tem que queimar capital político em relação a um assunto que parece menor. Ah, mas isso aí sempre foi assim, não vai mudar, ninguém vai concordar com a mudança. Você queima capital político, mas você pedagogicamente orienta a sociedade sobre o caminho certo a tomar. Então, é uma coisa... Nós vivemos em sociedades muito a caminho do desenvolvimento, mas com uma dose grande de subdesenvolvimento institucional. Então, a esquerda precisa prestar atenção nisso. Essa é a minha crença. E se você não fosse governo, esse teu discurso talvez fosse mais fácil de fazer, mas tendo sido governo tanto tempo, é mais difícil você convencer as pessoas de que você tem a mesma responsabilidade do que todo mundo. Tanto é que os partidos mais punidos foram os que foram governo, o MDB, o PSDB e o PT, depois do fim da ditadura. What about the last part of the question, which had to do with why not an earlier reach out to other left parties, PSOL, MPT? I mean, why the resistance to reducing sort of PT's control over the left? Some people have talked about that. And also Lula could have passed on more leadership to you or others earlier. Mas, bom, o PT tem uma importância histórica pelo fato de que ele foi construído da base para o topo. É o primeiro partido brasileiro que foi construído a partir da base. E, às vezes, as pessoas reclamam da força do PT, mas tudo que nós queríamos é que nascesse um partido como o PT no Brasil, um partido da base para o topo. E essa é a força dele. Não é uma coisa artificialmente criada. O Nordeste não votou no PT com 60, 70% de intenção em função de outra questão que não fosse o enraizamento do partido nessas regiões. Todos os governadores foram eleitos com apoio do PT no Nordeste, todos, sem exceção, os 9 governadores. Isso é em função do enraizamento do PT nessas regiões e do legado do governo Lula. Então, tem um trabalho aí, que, na minha opinião, o PSOL, por exemplo, compreendeu. É um partido que o PCdoB, igualmente. Né? Então, teve uma compreensão disso, do momento político que nós estamos vivendo. Né? Agora, todos os partidos de esquerda, eu torço por todos. Eu torço por todos os partidos progressistas terem espaço, crescerem. Né? O PT tem que entender que tem uma dinâmica boa acontecendo também. O PSOL quase dobrou de tamanho, pode crescer ainda mais. Novas lideranças estão surgindo, e também no PT, mas não só no PT. E isso é importante, né? É importante aqui, é importante lá. All right, we have one last... I'm going to take one question from the very back over there. The last will be first. Somebody back there with a question, or none of you have a question? Very further back. I'm going further back. No? All right, how about very further back over here? Further back. Okay, further back. That's the furthest back person I've seen. Go ahead. Yep. Sorry, guys. We need the microphone. Yep. Iguais. Não teria também uma outra reforma importante a ser feita no Brasil
que também poderia ter sido proposta e que foi tema dessa campanha, que é a reforma tributária, porque uma das coisas mais injustas que existe no Brasil é a forma como o Estado é financiado. E eu acho que pela primeira vez em muito tempo, isso se tornou um tema dessa campanha, mas não teríamos também perdido o timing de fazer isso? Quer dizer, o momento de alta popularidade do Lula também não teria sido o momento para questionar a injustiça absurda que é a forma como o Estado brasileiro é financiado pelos mais pobres, sendo que eles recebem menos benefícios do Estado, né? Então, eu queria te ouvir um pouco também sobre isso. All right, I'm going to intervene and suggest that we're getting slightly into the weeds, but I want you to answer the question around taxation. And the last question that I would have also has to do with money. And then that question perhaps could be connected to this question, which is the Bolsonaro government viable? What is the driver of the economy in Brazil today? Casinos is what he's promising to the Northeast. What really is the economic fuel of the economy going forward? And will this administration be able to survive in any way? So first the taxation question, and then the bigger kind of what's the future hold question. Eu acho que tem o meu programa de governo, o nosso programa de 2018, previa duas importantes reformas que não foram feitas no momento que deveriam. Eu diria que o segundo mandato do Lula poderia ser aproveitado para isso, né? A primeira é que você falou, a reforma tributária. Vamos lembrar que o orçamento público é feito de receitas e despesas. Do ponto de vista das receitas, nós não alteramos praticamente nada. Mas do ponto de vista das despesas, nós alteramos muito o orçamento público a favor dos mais pobres. É por isso que a desigualdade diminuiu tanto no Brasil. Porque desse ponto de vista, houve uma atuação intensa de fazer o recurso público chegar onde devia. Mas alterar a receita também é importante, porque o sistema tributário no Brasil é muito regressivo. Ou seja, quanto mais rico você é, menos você paga proporcionalmente impostos no Brasil. Então isso precisava ser visto. A segunda reforma que eu acrescentaria é a reforma bancária. Nós temos um sistema cartelizado no Brasil que pratica as mais altas taxas de juros do mundo. E isso tem a ver com a cartelização do sistema, com a enorme concentração, que também acontece entre os meios de comunicação. Né? Então, nós temos aí dois oligopólios, o de comunicação e o bancário, que precisam ser revistos. Porque se não houver democratização do crédito e democratização da informação, você não tem democracia, basicamente. Né? Então, esses dois sistemas são muito importantes. Sobre a viabilidade do governo Bolsonaro do ponto de vista econômico, eu acho que nós temos que nos prevenir. Por quê? Ele vai adotar o neoliberalismo, um neoliberalismo radical. E o neoliberalismo radical tem alguns ingredientes importantes. Em primeiro lugar, ele gera um fluxo de caixa de curto prazo muito importante. E isso dá fôlego. Quando você começa a vender ativos estatais, você faz caixa, isso te dá fôlego. Foi o que aconteceu no governo Fernando Henrique Cardoso. No primeiro mandato do governo Fernando Henrique, ele manteve o câmbio sobrevalorizado por 4 anos, vendendo ativos do Estado, e gerou uma crise cambial só no segundo mandato, e não no primeiro. Então, o neoliberalismo tem essa vantagem. Ele gera fluxo de caixa de curto prazo, o que dá um alívio nas contas públicas. Em segundo lugar, você vai ter um crescimento econômico nos próximos 4 anos, se não houver uma mudança muito drástica do cenário internacional, porque nós estamos há 4 anos sem crescer. A nossa recuperação atual é a mais lenta da história, o que significa que vai haver algum crescimento econômico. Isso também vai dar um respiro para o governo. Em terceiro lugar, e não menos importante, a pauta fundamentalista
é uma pauta que alimenta o espírito, não alimenta o estômago. Mas o espírito também faz parte do jogo político. E essa questão precisa ser observada, porque às vezes você cria problemas e alimenta as pessoas com falsas questões e falsas soluções para questões que para elas são caras. Quando você fala, eu vou intervir na escola pública, mas o seu filho não tem risco de ser gay, né? Você está vendendo uma fantasia que alimenta o espírito de muita gente. Então, essa pauta fundamentalista é parte do processo de transformação da realidade brasileira com a qual nós temos que dialogar. Portanto, todo cuidado é pouco, não é dar como dado que vai ser um fracasso. O fracasso não pode ser um pressuposto da nossa análise. Se acontecer, é uma coisa, mas não pode ser um pressuposto da nossa atuação. Well, we wanted to end on a positive note, but I'm afraid we didn't quite. But do you feel inspired by your experience so far here? Yes. A little bit. Do we feel a little inspired? Fernando, stand up. Let us thank you. Thank you so much. Thank you so much. Please, everybody, don't disappear right away. We want to take some photographs. Don't disappear right away, but do leave your translation devices on your seats. All right? Any other announcements I meant to make? December 10th, Day of Solidarity with Lula. December 10th is an International Day of Solidarity with Lula. If you're not aware, you can get more information. Thank you. Thank you for the People's Forum, Rosa Luxemburg, Jacobin, and of course, Fernando Haddad. Thank you. Vamos tirar uma foto ali? Photo with everybody, yes.